Agora, Fabi. Paramentando. Oi, filho. Cadê o Fabi? Cadê o Fabi? Paramentando. Vai lá, amor. Vai lá, amor. Vai, amor. Ai, foi maneiro. A mãe vai sentado? Para, Gabriel. Você tá muito graça. O negócio é você ficar aí. Tá bom. Vai, amor. Ai, meu saco foi lá no cérebro. Ah, tá filmando. Aê! Nossa! Que maneiro! É. Eu caí em vários pontos ali pra poder tentar levantar. É isso aí. Só com a filmagem mesmo. Pra gente garantir que o Fabi pulou na tiroeira. Quem diria? É isso.